Você ouve agora Palavra do Coração. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Jesus Cristo, coração fiel, moldai nosso coração ao vosso, pois confiamos em vós. Hoje, 3 de abril, sábado santo, sábado do silêncio, eu acolho você que acompanha o programa Palavra do Coração e reza conosco ao longo destes dias. Esta semana foi de grande importância para nossa caminhada espiritual. Refletimos sobre as dores de Nossa Senhora, rezamos a Via Sacra, celebramos o dia da instituição do sacerdócio da Eucaristia na quinta-feira. Ontem, depois de refletir sobre as palavras de Jesus no lenho sagrado, pudemos adorar o mistério da cruz na celebração da paixão do Senhor às 3 da tarde. Hoje, sábado santo, é o dia do silêncio, do recolhimento. Muitas pessoas chamam este sábado de sábado do Aleluia, mas na verdade o nome litúrgico é Sábado Santo, o sábado do recolhimento. Durante este dia, quero convidar você a permitir que a meditação da paixão de Jesus, de sua morte, de seu sepultamento, nos ajude a compreender a que ponto chegou o amor de Deus por nós. Vamos à reflexão de hoje. Todos os anos, eu recomendo que aqueles que querem viver com mais intensidade a meditação da paixão do Senhor, reservem um tempo para assistir ao filme que Mel Gibson fez de maneira tão magistral, o filme A Paixão de Cristo. É interessante que o filme já tem alguns anos, mas a riqueza espiritual, os detalhes mostrados no filme que reúnem os relatos dos 4 evangelistas e aquilo que a Beata Emmerich pôde ouvir nas alocuções interiores, tudo isso condensado na obra de arte que é o filme, conduz o coração daquele que crê a um profundo arrependimento dos pecados e nos torna profundamente apaixonados por Jesus. Durante este dia, este sábado santo, se você puder, tire um tempo para assistir esse filme. Talvez você já até assistiu no dia de ontem, mas se não tiver feito, faça-o hoje. Porque durante o silêncio do sábado santo, a igreja para refletir, para rezar, silenciosa diante do Santo Sepulcro. Existe um lugar no globo terrestre aonde as pessoas migram para visitar um cemitério e sabem que o túmulo está vazio. Mas antes deste fenômeno acontecer, o túmulo guardou o corpo de Jesus. A tradição da igreja fala que no dia de hoje, sábado santo, Jesus desce à mansão dos mortos. O que é isso? Jesus, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, assumindo os nossos pecados, morre de fato. Hoje é o dia em que nós podemos dizer que Deus morreu. É por isso que, desde a tarde de ontem até a tarde deste sábado, na igreja não se celebram sacramentos. Nenhum sacramento é celebrado, porque é o dia em que Deus morreu. Indo à mansão dos mortos, Jesus, simbolicamente a expressão, Jesus visita todos os justos que morreram antes dele.
e resgata aqueles que, arrependidos, aguardavam a visita do Príncipe da Paz. Na antiga iconografia grega, no Sábado Santo, Jesus vai ao encontro de Adão e Eva, nossos primeiros pais. Ele toma pela mão este casal que habitou o Jardim do Paraíso e diz: venham comigo, porque aquilo que o pecado causou, eu, pelo poder de Deus nosso Pai, restaurei. Isso acontece agora, neste sábado. Na terra, um grande silêncio. Os que não são fervorosos, piedosos, transformam o sábado santo num sábado de bagunça, de festa. Chamam este sábado de sábado do Aleluia, desconhecendo o sentido espiritual deste silêncio que a Igreja faz. Logo mais, às 19h30, aqui no quintal do meu Senhor, vamos celebrar a Vigília Pascal. A Vigília Pascal que representa o momento em que a Igreja medita a história da salvação, ouvindo várias leituras, vários textos bíblicos, acendendo o sírio pascal, iniciamos a festa que durará 50 dias. Tudo isso como resultado desta grande preparação que fizemos durante a quaresma. Hoje, nesse dia de silêncio, vamos pedir que Jesus, que desce à mansão dos mortos, vá ao encontro daqueles que partiram durante essa pandemia. Quantas pessoas você conhece que morreram durante a pandemia? Não apenas por causa do maldito vírus. Outras pessoas que morreram de outras causas. É dia de lembrar desses nossos irmãos falecidos. Peçamos pelas almas do purgatório, que sejam visitadas por nosso Senhor. Assim como ele visitou Adão e Eva, Jesus, durante esse sábado santo, sábado de silêncio, visite os nossos parentes falecidos e possa, tomando-os pela mão, conduzi-los à casa de Deus, ao paraíso. Oremos. Senhor, contemplando tua sepultura, a pedra colocada à porta, as lágrimas de Nossa Senhora, a desolação dos apóstolos, quero hoje, em recolhimento, te adorar, aguardando o momento em que se cumprirá a sua promessa, o momento em que a voz do Pai, que prometeu honrar o seu Filho amado, pronunciará o Aleluia ao libertá-lo das correntes da morte. Querido Jesus, obrigado por permitir que mais uma vez eu medite sobre esta linda verdade. Deus é poderoso para matar a morte, para transformar nosso antigo inimigo em aquele que é subjugado pelo poder da divina misericórdia. Neste segundo dia da novena à divina misericórdia, Senhor, queremos, recolhidos diante do santo sepulcro, implorar: ó bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó sangue e água, que jorrasses do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Maria, Virgem das Dores, rogai por nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Desejo a você
Nesta noite, já posso falar desde agora, uma Santa Páscoa da ressurreição de Jesus. Você ouviu Palavra do Coração.